A gente já. Então, bom dia a todos e a todas, queridos e queridas, é um prazer recebê-los aqui novamente, né? Nessa quinta-feira ensolarada aqui em Floripa. Eu espero que estejam todos bem, todos seguros. Para nós é uma honra receber o professor Marcos Vinícius e os seus orientandos e os seus parceiros de pesquisa, professora Tatiane, professor Horácio, e com desenvolvendo um tema que nos é muito, muito caro e muito precioso e que vai com certeza reverberar nos nossos estudos aqui, nos estudos que muitos de vocês fazem também. Eu estou vendo que tem alguns colegas de outras universidades também aqui presente, então eu agradeço a presença de todos. E hoje nós nos organizamos também para ter a fala da professora Tatiane. Professor Marcos, você quer falar um pouquinho? Por favor, a palavra é sua, então. Ah, ok, obrigado. Bom dia. Agradeço novamente o convite para estar aí em Floripa com vocês. Agradeço a presença de todos e queria só fazer uma introdução aqui antes de Tatiane iniciar. Nós estamos iniciando hoje um mini curso, né? E na aula aberta de ontem, eu forneci uma leitura a respeito do texto de Dewey, do ensaio dele sobre Emerson. Hoje a continuidade, então, é tratando mais especificamente de Emerson. Depois Horácio volta a relacionar Emerson com Dewey. O que eu queria dizer, assim, para esclarecimento, é que nós estamos iniciando agora uma investigação sobre esse tema, né, das relações de Emerson com Dewey, com a sofística. Então, tanto a aula aberta de ontem quanto o minicurso constituem o primeiro passo que nós estamos dando, na verdade, para integrar as diferentes leituras, né, minha, de Tati e de Horácio. Então, há certamente muitos e muitos pontos ainda que são obscuros, né, para nós também, e espero que fiquem obscuros para vocês, né, porque a pesquisa é assim mesmo, a gente vai entrosando, vai trabalhando coletivamente, conjuntamente, para tentar chegar a algum resultado que provavelmente ainda nos levará a outros caminhos, espero que bastante frutíferos, né? Então é isso só, e quero mais uma vez agradecer sinceramente, de coração, ao convite, a Jocely e a vocês todos que estão hoje presentes. Obrigado. Obrigada, professor. Tati, você, não sei se você vai compartilhar a tela depois. Vou. Vai? Tá. Então, eu quero agradecer também imensamente em nome do grupo que eu represento, em nome da universidade onde eu desenvolvo minha pesquisa, Tati, por você poder compartilhar conosco mais uma vez os teus estudos e gentilmente o teu tempo também, porque assim como eu, você também tem um pequeno em casa, então nós sabemos como é estudar, pesquisar, trabalhar e ser mamãe, e agora viver toda essa rotina doméstica de forma mais intensa e diária, né, da forma que a gente está vivendo. Então, eu quero agradecer muito a tua disponibilidade de tempo. Eu também espero e tenho outros convites para fazer para você em algum momento, para a gente também estender essas conversas aqui, né? A gente tem planos para o segundo semestre, de fazer um grupo de estudo mais voltado para as questões da escola, usando os textos do Dio e pensando essa escola-laboratório, pensando nas práticas mesmo em arte e arte-educação para as crianças, enfim, é algo mais, mas sempre são planos, né? Mas é algo que nos dá força e muito disso também vem da leitura do teu trabalho também, né? Das suas pesquisas, que desde quando você esteve aqui, você gentilmente nos apresentou. Então, eu quero agradecer também essa presença, essa disponibilidade de tempo, essa possível troca, e dizer que também a nossa universidade, nosso grupo,
né? Está sempre aberto e eu espero também receber vocês em outro momento presencial com café e bolo de chocolate também. Obrigada, Tati. A palavra é toda sua. Obrigada. Primeiramente, eu que agradeço. É o espaço, né? Porque é sempre muito importante a gente poder fazer um diálogo, né? Com aquilo que a gente vem pesquisando. Ainda mais sobre esse tema, como o professor muito bem falou, nós estamos iniciando, né, o caminhar pelo Emerson, né, pelas suas concepções, suas ideias. A minha apresentação, eu tentei ao máximo, né, trazer de uma maneira mais clara esses conceitos, apesar de estarem muito complexos, né, na fala do Emerson. E eu fiz um movimento de também tentar trazer alguns trechos do próprio autor para vocês terem contato com a escrita dele, porque eu acho que é uma escrita difícil, mas é muito cativante. Então, ele tem uma forma de escrever que eu acho que acalenta o coração da gente. E aí eu falo como professora de educação básica, como pesquisadora, como mãe, como cidadã também. Então, esse foi o movimento que eu tentei fazer. E agradeço também as interlocuções que a gente vem tendo com o grupo da Josi, a Sofia, linda. E eu acho que isso traz uma discussão, acho que traz para a nossa discussão um enriquecimento muito grande, até para a nossa prática enquanto professor de crianças pequenas. Então, eu vou apresentar minha tela, vou compartilhar minha tela com vocês. E nós vamos conversando. Bom. Antes de iniciar, né, formalmente, a minha apresentação, eu deixo à vontade, assim, para fazerem perguntas. Caso algo não tenha ficado muito claro, fiquem à vontade para me interromper. Caso eu precise de alguma complementação, professor Marcos Vinícius, fique à vontade para fazer a complementação. Horácio também. Porque, como dizem, né, a gente não consegue abarcar tudo numa fala de uma hora e pouco. Então, a gente acaba falhando e esquecendo algumas coisas. Então, desde já, eu faço o convite para o professor Marcos e o professor Horácio intervir na minha fala. E vocês também, quando algo não ficar muito claro, sinta-se à vontade de perguntar e de me interromper. Eu tenho, assim, hoje a tarefa um pouco árdua de fazer a relação entre o continuar, né, a relação que o professor já iniciou ontem, entre o Emerson e ele se apresentando enquanto um sofista. Então, aí eu vou fazer os dois movimentos, apresentar o Emerson e apresentar os sofistas. E aí já é um trabalho um tanto árduo, porque a gente precisa de uma certa revitalização, né? Porque os sofistas, como o professor disse ontem, ainda são vistos como não filósofos, ou como pessoas que não tinham uma proposição séria a respeito da filosofia, da educação, etc. Então, antes de eu dar início à minha fala, eu vou fazer uma pequena apresentação do Emerson, retomando um pouco o que o professor falou, porque talvez algumas pessoas não participaram da aula ontem. Então, Ralph Waldo Emerson foi um ensaísta, um poeta e um filósofo, apesar das discussões se é filósofo ou não, acho melhor classificar o Emerson como um sofista. E aí a gente abarca toda a discussão do professor ontem. Então, ele é um filósofo, um ensaísta e um poeta norte-americano. Então, Emerson, ele nasceu em Boston, em maio de 1803, e aos 14 anos ele já ingressou em Harvard. Ele foi, em determinada época da sua vida, ele foi pastor, né? Em 1830, ele publica o seu grande ensaio, Nature, que é um ensaio que já principia toda a carreira de Emerson, enquanto ensaísta, um grande ensaísta norte-americano. E nesse mesmo ano, em 1830, ele faz um discurso em Harvard,
que ele vai publicar como um ensaio intitulado The American Scholar. Então, é um discurso que praticamente muitos autores estudiosos do Emerson, eles consideram esse ensaio como uma declaração de libertação do pensamento intelectual norte-americano de vertentes europeias. Então, você vê uma independência do pensamento intelectual norte-americano defendida nesse ensaio chamado The American Scholar. Em 1841, o Emerson vai publicar o Self-Reliance, que é considerado um dos maiores ensaios dele, né, que abarca todas as proposições e discussões do próprio Emerson. Ele vai morrer em 1882, né, em abril de 1882. Eis o Emerson. Então, o Emerson, ele tem toda esse caminhar, né, na história norte-americana, e ainda há uma discussão muito grande se a gente pode considerar ele enquanto um pragmatista ou não, mas assim, a maioria dos estudiosos que a gente tem lido, a maioria dos estudiosos que a gente acessa, eles colocam, sim, Emerson na corrente do pragmatismo. Então, Emerson é considerado, sim, um pragmatista. Então, aqui eu trago para vocês um trecho do William James, num discurso que ele fez num evento que vai celebrar os 100 anos do Emerson. Então, William fala: ganha a morte toda a inimizade inconsciente, mestre amado. Enquanto nossa língua inglesa durar, o coração dos homens será aplaudido e suas almas fortalecidas e libertadas pelas páginas nobres e musicais com as quais você o enriqueceu. Aqui a gente já tem uma ideia do que o Emerson vai fazer, do que o Emerson traz, do que o Emerson representa para alguns pragmatistas. Então, ele traz essa, como o professor Marcos Vinícius disse ontem, ele traz essa fé no homem comum, essa fé na democracia, essa fé na possibilidade do mundo ser transformado pela ação humana. Então, isso é uma das ideias que a gente vê por todo o trabalho do Emerson. Então, aqui eu vou fazer uma abertura para poder falar um pouco de como a gente faz essa análise. Então, não é simplesmente pegar as ideias do Emerson, aproximar de ideias sofistas ou de ideias do Dewey e de outro autor que esteja situado em tempos diferentes, em contextos diferentes. Então, aqui a gente tem, né, por intermédio do grupo Retórica e Argumentação na Pedagogia, que é liderado pelo professor Marcos Vinícius. Então, a gente desenvolve uma metodologia para poder fazer essas comparações. Então, a metodologia que a gente vem usando é da análise retórica. E dentro dessa metodologia, o professor Marcos Vinícius e eu identificamos aquilo que a gente chama de marcos discursivos. Então, o que seriam esses marcos discursivos? Seriam formas de elaborar ou de solucionar problemas comuns, tanto no campo da filosofia quanto no campo da educação. Então, são formas discursivas similares, que apresentam autores diferenciados, para solucionar, não vou dizer o mesmo problema, mas um problema que se apresenta com semelhanças, com similaridades com os quais eles estavam enfrentando, cada um na sua época. Então, nós identificamos esse discurso comum a respeito desse problema e aí que a gente procede a essa análise. Então, eles são aproximados desta maneira, com esta ferramenta metodológica. Passando, né, para agora já falar um pouquinho dos sofistas, é assim que a gente caminha, né, para poder observar o que nos sofistas é similar com as discussões do Emerson, com as proposições do Emerson. E aqui eu quero fazer um outro parênteses, né, para poder ficar um pouco mais claro para todo mundo, que a gente trabalha com alguns autores situados já no século XX, em que a gente consegue perceber uma revitalização da sofística. Então, a sofística, durante todo o século XX, ela é olhada de uma forma diferenciada, né, porque a gente tem um problema com relação aos escritos dos sofistas,
Temos poucos textos integrais ou frases mesmo escritas por eles que chegam até nós. Então, a maioria delas, elas são interpretações feitas por doxógrafos, por pessoas que escrevem a respeito das ideias de outrem, né, de outras pessoas. Então, a gente tem uma falta material para você analisar o que realmente os sofistas fizeram, o que realmente os sofistas escreveram. Então, uma via para a gente acessar esse material são os escritos platônicos. E aí a gente cai num problema que o professor já comentou anteriormente, que é a questão dos afetos e desafetos de Platão. Então, Platão, ele é um ferrenho combatente contra os sofistas, né? Ele se opõe a todas as proposições, a todas as posições filosóficas dos sofistas. Então, os sofistas, dentro da obra platônica, são sempre vistos como enganadores, como mercadores de conhecimento. Então, você tem toda uma construção negativa a respeito dos sofistas. Então, quando a gente se debruça sobre os sofistas, a gente tem que ter esse cuidado, né, de poder analisar o que realmente é dos sofistas e aquilo que o Platão, necessariamente, a gente vai dizer, desinforma a respeito deles. Então, esse é o movimento que a gente faz. Então, durante o século XX, a gente tem esse movimento de revitalização, e aí a gente tem o Nathan Crick, que é o professor que eu estudei por alguns meses lá nos Estados Unidos, a gente tem o John Polakos, que é a referência que eu enviei, o Chiappa, Susan Jarra, Bárbara Cassan, Kerfers, a gente tem vários estudiosos que vão olhar para esses escritos platônicos, vão olhar para os fragmentos que sobraram dos sofistas e entender todas essas proposições no contexto no qual os sofistas estavam inseridos ou no qual eles proferiram as suas ideias. E aí a gente parte, então, para falar um pouquinho desse contexto. Qual é esse contexto? Na Grécia clássica, entre século 5 e 6 a.C., que é quando os sofistas começam a colocar suas ideias, a fazer, né, as suas aulas, porque eles eram professores itinerantes, eles não eram atenienses, eles vinham de outras regiões para ministrar essas aulas em Atenas. Então, nessa época em que eles começam a atuar, a gente tem um abandono, de certa forma, e aí, quando eu falo abandono, não é uma ruptura imediata, mas sim a gente começa, né, lá na Grécia Antiga, a abandonar as explicações mitológicas a respeito do mundo. Então, o mito, ele não é mais uma fonte de explicação dos fenômenos naturais ou dos fenômenos que acontecem nesse mundo, nessa realidade concreta no qual os sofistas estavam vivendo. Então, a Atenas passava por um processo de racionalização, que a gente chama assim. Então, você busca, nesse sentido, explicar esses fenômenos do mundo a partir das relações humanas na realidade. E aí a gente tem esse desenvolver, né, dessa racionalização. Começa com Parmênides, mas Parmênides, ele vai colocar como fonte de explicação dessas relações um ser que está situado num plano transcendente, num plano metafísico. Já os sofistas, eles já vão procurar explicar essas relações pelas próprias, como se diz, conexões ou inter-relações entre os seres humanos. Então, esses fenômenos, eles são explicados a partir do que o homem faz, do que o homem entende, do que o homem vê, do que o homem cria no mundo. Então, eu acho que é importante a gente entender esse movimento, né? Como os sofistas estavam atuando, onde os sofistas estavam atuando. Então, é um mundo que está abandonando, né, essas explicações míticas e passando a entender mais o mundo a partir das relações humanas. E, ao mesmo tempo, a gente tem um governo aristocrático, né, uma aristocracia sendo substituída pela democracia. Então, a gente tem um processo de democratização também, em que Atenas vai necessitar de pessoas para poder atuar nas assembleias, para poder fazer a votação, para poder discutir
as questões públicas, discutir os problemas da cidade. Então, é essa demanda que os sofistas vêm suprir, a formação desse cidadão democrático. Então, feito isso, eu passo para a minha primeira tela, né, já falando mais um pouco dos sofistas, e depois, quando eu entrar em Emerson, vocês vão entender por que a minha ênfase tão grande nessas concepções sofistas. Então, só parar um pouquinho para beber água. Então, vamos pensar assim. Se o Parmênides, né, ele vem explicar o mundo por intermédio daquele ser, que ele vai dizer que é imutável, que é imóvel, que a verdade absoluta está com ele, a gente percebe que é, e aí o Parmênides mesmo vai falar no poema dele, de que o mundo que a gente vive aqui não é nada além do que uma aparência dessa realidade superior, né, que depois Platão vai complementar e vai colocar, vai delinear de uma forma mais clara, né? Então, se esse mundo que a gente vive aqui é só aparência, quer dizer que ele é um reflexo desse ser, desse mundo transcendente, então ele é um mundo de certezas absolutas, ou seja, a gente precisa acessar aquele ser para poder entender esse mundo aqui. Então, é um mundo que já é pré-determinado pela realidade superior. Então, nesse sentido, a gente diz que tanto Parmênides e posteriormente o Platão, ele tem uma visão de um mundo de certezas absolutas, em que o homem seria apenas um revelador dessas essências, dessas verdades. Então, nesse sentido, a gente fala que os sofistas, eles vêm fazer frente a essa concepção de mundo de certezas absolutas e vem, por intermédio das suas proposições e das suas discussões, mostrar que o mundo que a gente vive, a realidade que a gente vive, é o mundo do possível e é o único mundo que a gente tem certeza de que existe de fato. Então, esse mundo é o mundo que Heráclito falou, é um mundo que está sempre em mudança, é um mundo que está sempre fluindo. Então, não é algo estático, não é algo pré-determinado, e é um mundo que necessita da ação do homem para que essas transformações ocorram. Não só para melhoramento do mundo, como para se melhorar a própria vida do homem nesse mundo. Então, é por isso que a gente fala que os sofistas têm uma crença no mundo do possível, que é um mundo no qual as possibilidades se apresentam para que o homem crie em cima delas, ou para que o homem transforme a sua realidade e transforme o próprio mundo. Então, se não há essa realidade, como os sofistas vão apresentar, essa realidade metafísica, a qual Parmênides fala, depois, posteriormente, o Platão retoma, então a verdade, essa verdade absoluta, ela não existe. Então, o que é verdade ou não, os sofistas vão dizer, nessa realidade concreta, ela vai depender do que o homem diz que é verdade, ou dos acordos que os homens vão estabelecendo entre eles mesmos, a partir das discussões que a gente tem sobre os problemas que a realidade apresenta. E aí eu trago para vocês uma frase do Protágoras, que eu acho que faz essa, que a gente chama de mudança do eixo filosófico, né? Então, se a filosofia estava preocupada com Parmênides, com a busca daquele ser situado nesse mundo transcendente ou nesse mundo metafísico, os sofistas faz com que a filosofia volte o seu olhar para a realidade concreta, ou volte o seu olhar para as relações humanas aqui no mundo sensível, como Platão vai classificar. Então, Protágoras vai dizer que quem é a medida de todas as coisas não é aquele ser, mas sim o homem. Então, o homem é a medida de todas as coisas, daquelas que são enquanto são e das que não são enquanto não são. Então, é mais ou menos aquilo que eu já disse, né? É o homem que diz o que é, o que não é, é o homem que classifica os objetos a partir da comunicação, a partir da linguagem, é o homem que experiencia o mundo, e aí ele qualifica essa experiência. Então, os sofistas amarram a filosofia à ação humana. O homem se torna um sujeito ativo no mundo.
E aí a gente tem Emerson. Quando a gente parte para a análise do Emerson e do que o Emerson vai conceber, né, e vai apresentar enquanto visão de mundo ou do que seja o mundo, a gente percebe essa aproximação com essa crença nas possibilidades do mundo ou nesse mundo do possível. Então, o Emerson, como sofistas, ele vai mostrar, ele vai afirmar que o mundo, nesse mundo que a gente vive, ele também é múltiplo, ele é fluido, ele possui várias possibilidades de criação, ele está sempre em mudança, ele é dinâmico, ele não é estático. E aí ele vai trazer um pouco nesse ensaio Self-Reliance, que a gente já mencionou que é um ensaio, um dos principais ensaios dele, um trecho que vai caracterizar essa visão de mundo do possível, essa visão do mundo enquanto algo fluido, algo que está sempre em transformação, que está sempre necessitando da ação humana. Então, ele vai dizer assim, que apenas o mundo que está em formação, né, apenas esse mundo do devir, que ele vem a ser a qualquer momento, a gente pode fazer com que os nossos atos façam diferença, ou seja, a gente pode transformar o mundo apenas quando a gente concebe esse mundo como algo dinâmico, como algo fluido. Então, o Emerson ele vai dizer que para o homem atuar nesse mundo, a gente necessita dessa atualização constante. O homem precisa criar, o homem precisa perceber que é a sua ação que faz esse mundo se mover e que todos esses poderes que ele tem, depois eu vou mostrar para vocês o que ele acredita ser essas potencialidades humanas, elas estão, de certa forma, elas que fazem a diferença para que esse mundo seja transformado. Então, esse mundo ele não depende de nenhuma verdade absoluta, ou esse mundo, para a gente entender esse mundo, a gente não precisa alçar ou alcançar aquele ser dito por Parmênides e depois aquele mundo das ideias colocado por Platão. A gente só precisa agir, compreender o mundo, compreender as nossas relações com esse mundo e olhar para esse mundo como um campo de possibilidades, tanto de atuação quanto de criação. Então, se para o Emerson, assim como para os sofistas, esse mundo ele é um mundo do possível, a gente vai perceber também que ele faz o mesmo movimento que os sofistas fizeram. Então, se não há esse mundo que a verdade absoluta impera, então a verdade ela é plural, ela é provisória, ela vai também depender, tanto para o Emerson quanto para os sofistas, das experiências humanas, dos acordos que os homens vão estabelecer entre os próprios homens. É um pouco do que o professor falou ontem, né? Para afastar um pouco tanto os sofistas quanto o Emerson daquela visão relativista, é um pouco do que o professor comentou, de que o homem experiencia o mundo, ele comunica por intermédio da fala, da linguagem, essa experiência. Os homens entram em discussões e estabelecem uma verdade provisória a respeito de determinadas coisas, ou de significações, de leis, de normas, aquilo que os sofistas vão chamar de nomos, né? O acordo que é estabelecido entre os homens. E aí vem a ideia de homonoia. Então, tanto para os sofistas quanto para o Emerson, a verdade ela é uma construção humana. E aí eu trago um trecho para vocês de um outro ensaio dele, que chama Education, né? Que ele vai falar sobre a importância da educação, mas ele traz também essa questão dessa verdade enquanto algo plural, enquanto criação humana, algo que é construído pelo próprio homem. Então, ele vai dizer que a gente tem a nossa própria teoria de vida, a nossa religião, a nossa filosofia e também um evento de cada momento do nosso dia. E tudo isso são testes, né, para a gente poder agir, para a gente validar aquilo que a gente entende enquanto verdade, e aí mostrar também os seus defeitos. Os seus defeitos seriam quando a gente estabelece uma verdade e ela não responde de uma maneira satisfatória a determinado problema, ou a determinada postura que a gente deva ter durante o nosso dia. Então, a gente faz novamente um movimento de discussão e aí a gente estabelece outra verdade
e ela vai ser provisória até ela, como se diz, responder de maneira satisfatória o nosso problema. E aí ele vai dizer uma coisa que eu acho muito interessante, que quando a gente se renuncia a essa busca dessa verdade, quando a gente se ancora em verdades absolutas, em dogmatismos, o Emerson vai dizer que a gente praticamente morreu para a vida, né? De certa forma fica estranho, mas ele vai dizer assim que a gente vai perder todas as possibilidades que o mundo apresenta quando a gente se atrela ou quando a gente se conecta a algum dogmatismo. Então, a gente perde as oportunidades que esse mundo apresenta, a gente perde o poder de criação. Então, ele faz uma analogia que eu acho interessante. Ele diz assim que uma pessoa que se agarra a um dogma, ela libera a sua liberdade, ela abre mão da sua liberdade, amarra as suas próprias mãos, tranca, né? Como se diz, se amarra com uma corrente, coloca um cadeado, tranca e dá a chave para outra pessoa guardar. Então, é uma pessoa que não age mais no mundo, porque ela está praticamente paralisada devido ao dogma, né? Por acreditar que tudo não tem essa mutabilidade, que tudo não tem essa possibilidade de transformação. E aí, né? Quando a gente percebe essa visão do Emerson, essa visão dos sofistas, como o mundo sendo um palco de possibilidades, um lugar em que tudo pode ser ou tudo é possível, o homem passa a ter um outro papel, diferente daquele que ele tinha com os mitos, que o homem era praticamente um fantoche dos deuses. Então, o homem passa a ser, dentro da concepção sofista e depois dentro da filosofia do Emerson, das proposições do Emerson, um artista que vai criar um mundo. Então, ele vai dizer que essa verdade que a gente estabelece, ela não faz por ela mesma alguma provisão para a gente. Então, a provisão para que o homem, né, melhore, para que o mundo se transforme, é a nossa própria ação no mundo. Então, para ele, seria essa a nossa arte, né? O homem seria um artista porque ele age, ele transforma o mundo. Então, é dessa ação, dessa abstração, depois, né, que essas formulações artísticas, elas devem surgir. Então, a gente percebe, né, tomando assim, de uma maneira geral, quando a gente analisa tanto os sofistas quanto o Emerson, que eles estão tentando dissolver aquelas dicotomias, lembra que o professor apresentou ontem aquelas oposições de conceitos? Então, eles estão tentando dissolver essas disposições, que são, de certa forma, conflitantes, entre aquilo que é abstrato, aquilo que é concreto, entre o próprio pensamento e o trabalho prático, a nossa ação que cria, que transforma o mundo. Então, ele não vai dizer também que tudo é a mesma coisa. Então, o abstrato é a mesma coisa que o concreto, ou o pensamento é a mesma coisa que o trabalho prático. Não é isso que os sofistas estão fazendo, também não é isso que o Emerson vai tentar fazer. Ele vai ver isso como coisas que são diferentes, mas que se complementam. E aí ele faz uma analogia muito bacana. Ele vai dizer assim que a gente tem que ver o abstrato, o concreto, o pensamento e o trabalho prático como a respiração que a gente possui. Então, a gente tem a inspiração e a expiração. São coisas que não são iguais, mas que, em conjunto, formam o sistema respiratório, né? Formam o ato de respirar. Então, é assim que tanto Emerson e sofistas vão trabalhar essas concepções. E aqui eu faço a minha primeira pausa para vocês colocarem dúvidas, algo que não tenha ficado claro. Alguma pergunta, queridos? Algum questionamento até aqui? Estou falando muito rápido? Não, creio que não, Tati. Tá bom.
Eu queria que você desenvolvesse, se possível, um pouco mais a ideia, o artista que cria o mundo, a ideia do sofista e o processo criativo. Se você puder falar um pouquinho mais sobre isso, eu acho que vai ser interessante antes de seguir. Tá. Tanto no sofista, depois a gente vai ver isso com mais atenção com o Emerson, o homem ele é visto como esse ser ativo, né, que transforma o mundo. A partir, nos sofistas, a gente vê isso de uma forma muito clara, a partir das artes que eles chamam de artes práticas. Então, as artes práticas seriam qualquer forma de inovação que o homem desenvolve para poder melhorar, seja a agricultura, seja qualquer campo de conhecimento. Então, eles veem, né, os sofistas, o homem como artista nesse sentido. O homem, ele como ele não sabe o que vem por aí, né, qual problema vai surgir, porque a gente considera o mundo como algo fluido, como algo que não pode ser determinado, o homem, ele precisa ter uma habilidade criativa muito grande, porque a gente, frente a esses desafios, a gente precisa ter esse poder de criação. E aí é nesse sentido que ele vê. E aí o Emerson, depois eu vou mostrar um pouco com a questão do poder, que aí ele já vai trabalhar mais essa questão da criação. O Emerson, ele vai embarcar, né, nessa concepção e vai colocar o homem também como um ser criativo a partir da ação transformadora no mundo. Então, para o Emerson e para os sofistas, a nossa arte, a arte do homem, do ser humano, é essa criação, esse poder de poético, né? Esse poder de trazer, né, para a realidade aquilo que até então não existia ou que não havia sido pensado. É mais ou menos nesse sentido. E a gente vai trabalhar melhor depois na apresentação. Não sei se eu respondi a sua pergunta. Ok, respondeu sim. A gente pode combinar que se alguém tiver alguma questão, também pode colocar aqui no bate-papo e a gente traz para discutir. Bom, acho que você pode seguir, então. Tá bom. Então, aqui a gente já... Perdão. Nós vamos trabalhar já com um conceito que eu acho que é importante para a gente entender tanto as proposições do Emerson, né? Tanto as discussões do Emerson, e depois eu vou mostrar para vocês como isso se liga aos sofistas de certa forma. Então, o Emerson, ele vai dizer, e aí ele tem um ensaio que ele trata especificamente da questão do poder. Então, esse conceito de poder para ele vai estar intimamente ligado a essa ideia de dynamis, né? Que é as potencialidades que a gente tem, que elas são atualizadas em determinadas ações que o homem procede frente à natureza, que o homem incide sobre a natureza. Então, esse é o conceito de poder, e é a partir daí que a gente vai entender esse homem como um artista que cria o mundo, esse homem como um ser criativo. Então, o Emerson, ele vai acreditar que essas potencialidades existem e que elas são únicas, todo mundo possui. Então, tanto o poder pessoal, a liberdade, os recursos da natureza, o Emerson vai dizer que isso está presente em todos os cidadãos. Então, ele acredita, trabalhando melhor essa ideia, que todo mundo possui certas potencialidades. Então, a gente já nasce com essas potencialidades. E elas são presentes em todos. Não tem uma pessoa que tem mais potencialidade quando nasce e outra que tem menos. Para o Emerson, não existe essa ideia. Então, para ele, todos possuem essas potencialidades. E aí, depois, né, conforme nós fomos falando, vocês vão perceber por que algumas potencialidades se desenvolvem melhor em alguns e outras não. Então, ele vai dizer que esse poder de criação, essas potencialidades, esse poder de atuar, de trazer as coisas para a existência, esse poder de criação, às vezes ele se apresenta de forma excessiva em algumas pessoas. Então, são pessoas que estão constantemente criando, constantemente agindo, que
não conseguem ficar parado um minuto, então elas têm aquilo que ele chama de energia, uma energia muito grande, um poder muito grande para criar, para transformar a realidade. Então, ele fala que se muitas pessoas consideram, né, que se você tem esse poder em demasia, que qualquer poder em demasia seria uma coisa ruim, uma coisa que não é benéfica para o próprio indivíduo. E ele vai fazer uma outra analogia explicando isso, né? Então, ele vai dizer que quando a gente coloca muita energia para executar um trabalho com machado, que talvez a energia é tanta que a gente pode correr o risco de cortar os próprios dedos, porque a gente coloca uma vitalidade, uma vivacidade muito grande nesse trabalho. Fazendo analogia com essas pessoas que têm esse poder de criação de uma maneira excessiva, né? Eles expressam isso de uma maneira um tanto superior do que outras pessoas. Então, ele vai dizer assim que isso não é um mal, porque há um remédio para isso. Então, ele vai falar que o remédio para esse excesso de poder criativo, esse excesso de necessidade de agir, de estar sempre atuando no mundo, a gente tem quando a gente compreende essa força, né? Essa força significativa, essa força exagerada. A gente aprende com ela e a gente canaliza ela para variadas ações no mundo. E aí eu trago um pouco do ensaio intitulado Power, né? Que ele vai trabalhar essa questão. Então, ele vai dizer assim que todos os elementos cuja ajuda o homem chama, né? Para poder servi-lo, para poder auxiliá-lo na transformação do mundo, às vezes se tornam os senhores desse homem, né? Se tornam seus próprios senhores. Então, aí ele faz o questionamento. Então, se é tão perigoso assim, a gente tem que renunciar a tudo, né? Ao vapor, ao fogo, à eletricidade, ou tudo que se apresenta de uma maneira expressiva, de uma maneira com uma energia muito vigorosa. Então, ele vai dizer que não, que a regra é que tudo que é mais, a gente tem que entender que é bom. O que a gente só precisa é colocar, né, essa energia no lugar certo, saber direcionar, saber entender, saber compreender e canalizar essa energia para variadas ações no mundo, para poder transformar esse mundo de uma maneira positiva. Então, aí ele vai falar assim, por exemplo, então a gente tem essas pessoas que têm essa energia, essa vivacidade gigantesca, né? E a gente arrumou o remédio para que isso não seja um problema na vida dessas pessoas. Mas o que a gente faz, então, com aqueles que não possuem essa carga de energia, essa sobrecarga de energia? Então, ele vai dizer assim que essas pessoas que não têm, né, essa sobrecarga de energia, elas precisam ser desafiadas no dia a dia, desafiadas todo dia, para que eles possam desenvolver também as suas potencialidades. Então, os indivíduos, para ele, né, que não têm essa vivacidade, não têm essa ânsia de criação constante, de ação constante, eles precisam ser desafiados, colocados numa posição investigativa e, ao mesmo tempo, problemática. Então, a gente pensando um pouco na escola, e aí a gente não tem como fazer essa relação, é quando a gente coloca um problema para os nossos alunos, mas aí não é simplesmente colocar o problema, você precisa fazer com que o aluno se sinta, né, como se diz, se envolva com esse problema, que veja isso como um problema dele. E aí você, sim, desafia de maneira efetiva esse aluno a procurar uma solução para aquilo, a agir, a encontrar perspectivas de ações, a olhar as possibilidades que o mundo apresenta para ele, para poder solucionar esse problema ou para poder agir, para poder criar. E aí a gente entende também por que o Emerson vai dizer isso. Para o Emerson, o que há de mais valoroso no mundo são os produtos da criação humana, é aquilo que o homem cria. Então, a gente tem o mundo, a gente tem a natureza, tudo isso tem o seu valor. Entretanto, para o Emerson, o que é mais valoroso são os produtos criados pelos homens, né? São as obras que o homem cria. E aí ele vai dizer assim,
num outro trecho que eu trago para vocês do ensaio Power, que a força física ela não tem valor onde a gente não tem nada para ela ser aplicada. Que a neve também não vai ter valor em lugar que neva todo dia ou em bancos de neve. E ele vai dizer também que o fogo não tem valor quando a gente tem um vulcão, em que a gente sabe que tem o fogo lá constante. Então, ele vai dizer assim que a ostentação, né, dessas coisas está nos lugares em que ela é escassa, elas são escassas. Então, do gelo, ele vai dizer luxúria, né, a sua ostentação está nos países tropicais e nos dias de verão. Então, a eletricidade, o valor dela não está quando ela, né, descarrega nas nuvens, mas sim quando a gente consegue compreender essa força e fazer com que ela seja reproduzida num fluxo gerenciável, né, num fluxo que a gente consegue controlar de um fio de bateria. Então, para eles, são esses produtos dessa arte humana, né, dessa poética humana, desse agir do homem em criar as coisas no mundo, que são os produtos mais valorosos que a gente possui. Aí ele vai trazer um exemplo, eu achei muito bacana, que quando os indivíduos eles são colocados em situações desafiadoras, eles tendem a desenvolver as suas potencialidades de tal forma que os produtos que são obtidos, né, ao final desse processo de coloca em situação desafiadora, o sujeito problematiza, o sujeito pensa, o sujeito investiga, o sujeito reflete, e aí ele age a partir dessas perspectivas que se apresentam para que ele faça a sua ação. Então, ele fala que esses são os melhores resultados que a gente adquire, né? Quando essa ação ela é consumada e cria-se, então, algum objeto, algum produto, algum quadro, alguma escultura, o que quer que seja. E aí ele vai trazer um exemplo bem bacana, né, que ele vai dizer que é o exemplo do Michelangelo, quando ele vai pintar a Capela Sistina em afrescos, porque ele vai dizer que é uma arte que o Michelangelo nada sabia. Então, ele é desafiado a fazer essa pintura, ele é desafiado a realizar, né, esse produto, né, a criar, a trazer à vida esse produto. Aí ele diz que ele desce até o jardim do Papa, né, atrás do Vaticano, e com uma pá ele começa a escavar um tipo de argila que tem alguns pigmentos vermelho e amarelo. Então ele escava, vê esses pigmentos, mistura com cola e com água, né, com as próprias mãos, e depois de vários testes, né, para ver qual a melhor coloração, qual a melhor textura, ele acha que o resultado está satisfatório, ele sobe as escadas e pinta semana após semana, mês após mês, todos os elementos da Capela Sistina. Então, ele mostra quando os homens são colocados, né, nessas situações desafiadoras, eles acessam, eles desenvolvem essas potencialidades, porque eles precisam dar uma resposta para aquilo que eles estão vivenciando, eles precisam agir para que aquela situação ela seja solucionada. Então, esse é o exemplo que ele traz para evidenciar esse poder do homem de criar a partir dessas situações problemáticas, essas situações que vão se apresentando para ele. E aí ele vai dizer assim, então, o que, que a gente faz, né, com essas pessoas que não têm, né, essa vivacidade, né, essa explosão de energia, essa explosão de poder para criar? Então, ele vai argumentar que a gente tem dois elementos que, se a gente conseguir dominar, que se a gente fazer deles, né, companheiros de vida, o poder de criação do homem ele se desenvolve na sua mais significativa expressão, né, na sua forma mais elaborada. O primeiro que ele vai falar é a concentração. Então, ele vai dizer que a dispersão é o único mal que a gente tem. Então, a gente precisa se concentrar, canalizar o nosso poder de criação em uma coisa só. E aí a gente tem essa questão que ele fala, que a gente não deve desempenhar várias atividades diversificadas, a gente precisa interromper e fazer a concentração em uma única coisa, ou
fazer com que essas potencialidades se converjam em um único ponto. E também, e aí ele vai trazer que outro elemento, para quem não tem essa vivacidade, né, de poder de criação, seria a prática, o exercício diário mesmo. E aí, a prática que eu digo aqui não é a mera repetição. Aqui tem que ter uma reflexão, tem que ter uma investigação, tem que ter algum processo mais complexo do que simplesmente a mera repetição. E aí ele vai mostrar que o quão benéfico é o exercício da prática, né? Desse uso diário, desse exercício diário da nossa ação, da nossa concentração. Ele vai trazer um exemplo sobre a química, né? Que essa, a corrente galvânica, que é aquela corrente elétrica que é gerada pelas baterias, ela é lenta, ela é mais lenta do que as outras correntes, mas ela é contínua. E em potência, né, em potencialidade, ela é igual à faísca elétrica. Entretanto, é um agente melhor. Então, da mesma forma, ele fala, é a ação humana. Então, para aqueles que não têm aquela explosão da faísca elétrica, eles devem ser que nem essa corrente galvânica. Né? Ela é lenta, mas, entretanto, ele é contínuo. Então, a gente compensa, né, aquele espasmo que muitos têm de energia ou de poder de criação, com essa continuidade, essa concentração, essa prática diária do exercício de criação, do exercício de ação. E ele vai dizer que a gente vai despender a mesma quantidade de energia que aquelas pessoas despendem quando criam algo magnífico num espasmo de criatividade, uma expressão de poder criativo. E aí, por fim, né, no final do ensaio Power, o Emerson vai colocar um peso muito grande na nossa ação. Então, não adianta a gente ser tenaz, a gente ser criativo, a gente conhecer muitas teorias ou dominar muitos conceitos se a gente não agir. Então, a gente precisa da ação. A ação é um fator muito, muito importante para o homem, né? Para esse homem com esse poder criativo, para esse homem que é considerado um artista que vai criar um mundo. Então, a passividade é algo que o Emerson abomina. Então, o homem ele precisa criar, ele precisa agir. Então, não adianta só, como se diz, elaborar para você mesmo. Isso precisa ser trazido à realidade, ou isso precisa ser atualizado, como ele diz. E aqui eu faço a minha segunda pausa, para ver se alguém tem alguma dúvida. Acho que nós temos duas questões aqui no bate-papo, Tati. Não sei se você consegue ter acesso aí, ou se você quer que eu leia. Uma é do Fernando e outra é uma observação da Carol. Ah, peraí que eu... Você consegue ler aí? Você quer que eu pergunte aqui? Ah, eu acho que você vai ter que perguntar. Ah, porque você está com a tela compartilhada. Então, o Fernando pergunta o seguinte. A ideia de Emerson de colocar o sujeito em situação desafiadora pode ter sido uma das fontes de inspiração do Learning by Doing, de Dewey, e sua concepção de experiência? Podemos dizer que Dewey desenvolve esse conceito original de Emerson? Então, aí eu vou, assim, como é um estudo que está caminhando, eu vou dizer um pouco a minha opinião e aí o professor e o Horácio, acho que complementam, porque a gente tem, como se diz, a gente interpreta o autor e essas proximidades, então pode ter algumas variações. Na minha opinião, sim, eu vejo muito da questão do Dewey, da situação problemática, né, que ele fala. Nesse desafiar que o Emerson propõe para as pessoas. Então, eu enxergo muito do Dewey nisso, mas é como o próprio Emerson disse no discurso The American Scholar. As ideias dos teóricos estão ali para inspirar a gente, não para ser reproduzidas fielmente. Então, eu acho que isso, de fato, como ele bem colocou, isso inspira o Dewey, depois, quando ele vai elaborar aquela questão da situação problemática, da necessidade da gente colocar a criança num processo reflexivo,
e esse tipo de coisa. E a experiência, aí eu já não sei se chega a ser uma aproximação muito grande, como eu vejo com a questão da situação problemática, com a questão do desafio. Porque eu ainda não tenho muita leitura sobre a experiência em Emerson. Ele tem um ensaio que fala sobre, necessariamente sobre a experiência, mas eu ainda não cheguei nele, porque ele tem mais de 20 ensaios. Mas eu acredito que há ali também alguns elementos, que nem essa questão da experiência como uma continuidade, algo que é contínuo, né? Que o ser humano ele tem que tá a todo momento experienciando novos eventos, novas situações, novas formas de entender e elaborar o mundo. Então, eu vejo mais ou menos essa ideia como algo que talvez o Dewey tenha se inspirado, essa questão dessa continuidade da experiência. Se o professor e o Horácio quiserem complementar. Gostaria de falar um pouquinho. É interessante, quando nós ministramos disciplinas em conjunto, como nós vamos ministrando e, ao mesmo tempo, afinando os nossos instrumentos, né? Coloca a partitura, mas afina o instrumento ao mesmo tempo. E aqui acontece algo semelhante, porque, primeiro, um comentário sobre o que a Tatiane falou antes de entrar nessa questão aí, agora posta pelo Fernando, né? Mas o que ela falou antes sobre as concepções gerais do Emerson, não pelo modo como foi apresentado, ele não resta nenhuma dúvida de o quanto Emerson foi um precursor do pragmatismo, né? Realmente não há como questionar. Evidentemente, o pragmatismo tem inúmeras vertentes, né? O pragmatismo de James não é exatamente o mesmo de Peirce, nem de Dewey, nem dos contemporâneos nossos atuais, né? Mas não resta dúvida que o Emerson está muito afinado, não é, com essa concepção do que se torna, né, mais tarde, essa corrente filosófica nos seus delineamentos gerais. E depois sobre isso, sobre educação, é muito curioso também, porque se vocês olharem o ensaio do Dewey chamado Interesse e Esforço em Educação, que foi traduzido pela Luiz Teixeira e está num livrinho chamado Vida e Educação, um livrinho muito comum. Lá tem também um outro ensaio muito interessante, que é A Criança e o Programa Escolar, ou A Criança e o Currículo. E esse trabalho é um trabalho do Dewey muito anterior à democracia e educação, né? Anterior mesmo a Como Pensamos. É um trabalho que ele fez ali no calor da escola laboratório, né? E essa ideia do Emerson é fantasticamente aproveitada pelo Dewey, né? Mostra o quanto Emerson, de fato, inspirou Dewey nessa ideia do pensamento reflexivo, né? Que é a questão do problema, de como você pode levar uma criança, né, que não tem o que ele chama aí de essa faísca, né? Você pode conduzi-la ao pensamento reflexivo, inúmeras maneiras, inúmeras possibilidades de fazer, de aprender fazendo, né? O que é, na verdade, um contraponto direto às teorias inatistas, né? Que nós comentamos ontem, vindas lá de Platão e tal, né? Então, acho que tá, foi muito, muito, muito perspicaz o Fernando quando percebeu essa ligação. Acho que sim. Acho que tem, sim, uma ligação muito grande e mostra como o Dewey se inspira em Emerson, né? A noção de experiência, como você falou, é um tema que a gente está afinando, né? Precisa chegar lá. Mas eu acredito, pelo dito até agora, que tem ressonância em Dewey, certamente. Acredito. Se, eu posso agregar uma coisa? Claro, por favor, Horácio. Como bem falou a professora Tatiane e percebeu o Fernando, a gente tenta encontrar elementos que são inspiradores na filosofia de Dewey. E esses elementos, que são alguns dos desafios que eu vou afrontar amanhã, se centram
basicamente dois conceitos que a professora falou, que são a ideia de se Emerson é pragmatista ou não, com esse critério de se ele está agindo, está fazendo uma ação para resolver um problema. Esse é um elemento fundante. E o outro, como bem percebeu o Fernando, é a noção de experiência, que é Dewey encontra inspiração em Emerson nessa ideia do poder e que ele está desenvolvendo, e como a Tatiane também falou, nessa ideia da continuidade, dessa ideia de que tem um ritmo, essa continuidade, e que quizás seja o elemento mais claro para entrar na noção de experiência. Essa é uma proposta para abordar amanhã. Obrigado. Ok. Tati, tem mais uma consideração aqui da Carol. Ela colocou que está fazendo relações com as crianças diante dos materiais que ela disponibiliza. Uns passam horas criando, inventando, outros se recusam, dizem não saber o que fazer e precisam ser acolhidos e encorajados. Eu acho que tem a ver isso com o que o professor acabou de responder ali, né? E a Filipa pediu para quais foram os dois livros que o professor Marcos acabou de citar. Aqui, se você puder repetir, professor, por favor. Acho que o Dunis Teixeira, né? Interesse e esforço, né? Vamos só responder. São dois ensaios do Dewey. Um chama Interesse e Esforço em Educação. O outro chama A Criança e o Currículo. Ou, em algumas traduções, a gente deu dois títulos diferentes, A Criança e o Programa Escolar. Eles estão, os dois, num único livrinho, que foi editado pela Anísio Teixeira, chamado Vida e Educação. Em qualquer biblioteca tem Vida e Educação. Estão lá os dois ensaios e, inclusive, uma belíssima introdução do Anísio Teixeira, uma apresentação de Dewey, feita pela Anísio Teixeira, muito boa também. Vida e Educação é o nome do livrinho editado, não é um livro do Dewey, né? Editado pela Anísio Teixeira, com os dois ensaios do Dewey, mais o ensaio dele próprio, Anísio Teixeira. Ok. Acho que seguimos então, Tati. Sim. Peraí, que eu acho que só. Deu certo aí? Deu. Beleza. Então, aí eu já caminho para o segundo conceito, né? Que a gente elencou a partir daquilo que o professor Marcos trouxe ontem, que é a questão da democracia em Emerson. E aí eu já caminho mais para uma finalização para entender como a educação, né? Ou como a escola, ela vai ter um papel primordial para poder desenvolver esses conceitos que o Emerson vem apresentando para a gente. Então, a questão democrática em Emerson, e aí a gente percebe como ele vai se aproximar também dos sofistas que estavam, né, tentando formar um cidadão democrático, formar uma pessoa para uma atuação ativa e constante, né, por intermédio da experiência pública, da experiência na vida pública, na democracia. Então, eles se aproximam mais uma vez, né, quando eles vão argumentar sobre a questão da democracia, a questão do cidadão. Então, Emerson vai colocar, né, que todas as pessoas elas têm direitos iguais devido ao fato delas serem idênticas em natureza. Então, para o Emerson, todos nascemos iguais, todos temos aquelas potencialidades na gente que depois, né, posteriormente, tanto a escola quanto as experiências que a gente tem com o mundo vão desenvolver, né, de uma maneira mais complexa, em alguns de uma maneira menos complexa em outro, mas isso está relacionado à questão da educação e da experiência. Entretanto, ele vai dizer
que ao mesmo tempo que a gente, que todos nós somos idênticos, a gente tem algumas qualidades que vão nos diferenciar. Não que a gente já nasça com essas qualidades diferenciadas, ele vai dizer que elas são diferenciadas porque cada um tem uma experiência com o mundo, cada um tem uma educação, cada um tem uma forma de intervenção das pessoas naquilo que a gente vai construindo, né? Enquanto a gente se constrói como ser humano, como ser ativo. Então, essas qualidades que nos diferenciam estariam relacionadas à questão do desenvolvimento daquelas potencialidades que todo mundo possui. E aí ele vai dizer assim que conforme vamos vivendo, né, essas qualidades, elas vão se diferenciando. Então, ele vai considerar a lei, e aí ele faz um paralelo muito grande com o Hippias, que é um outro sofista que a gente trabalha também, e ele vai dizer assim que a lei, de certa forma, né, qualquer lei que seja geral, que seja universal, que tenha esse caráter generalizante, ela vai ser um tirano da humanidade. Ele vai dizer, então o Emerson ele é contra as leis, ele é contra as normatizações, ele é contra o sistema legislativo, esse tipo de coisa. Não, não é isso, nem o Emerson e nem o Hippias. E também eles vão dizer apenas que quando a gente generaliza essas leis, a gente perde essas diferenciações qualitativas. A gente perde algumas particularidades que alguns indivíduos apresentam, porque a gente praticamente passa uma régua que todo mundo tem que se encaixar naquela conduta. Então, tanto para o Hippias quanto para o Emerson, isso é uma forma de tirania, porque tiraniza, né, a humanidade, porque supre ou, de certa forma, abafa essas diferenciações, essas mesmo que sejam mínimas. Então, ele vai trazer uma afirmação de Madison, né, de que a tirania da maioria tem sido a maior ameaça à liberdade republicana, pois ele vai acreditar, assim como Tocqueville, que é perigosa a pressão da opinião pública sobre a liberdade individual de expressão e desenvolvimento. Então, a crítica do Emerson para o sistema democrático, e ela vai se assemelhar também à crítica que o Hippias vai fazer lá em Protágoras de Platão, né, naquele discurso que ele vai proferir na Casa de Cálias, que ele vai dizer: todos nós somos iguais por nascença, somos iguais perante a natureza, mas a lei tiraniza a humanidade. Perdão. Então, o Emerson ele vai fazer uma ponte com esse discurso e vai afirmar a mesma coisa. As leis elas são tiranas quando elas abafam, quando elas impedem que as individualidades elas se evidenciem, elas se mostrem, elas tomem uma posição de evidência frente ao coletivo. E aí ele vai criticar também, ele vai continuar nessa questão das leis, ele vai criticar devido a essa crença que a gente tem nesse mundo do possível, nessa mutabilidade das coisas, e nessa fluidez, né, dessa capacidade de transformação do mundo, ele vai criticar a falta de mutabilidade das leis e das próprias instituições democráticas. Por quê? Porque as leis elas estão muito ligadas à experiência que a gente tem em determinado momento, em determinada sociedade, em determinada situação. Então, quando essas leis elas não têm uma reformulação constante, o Emerson acha isso muito negativo. O Hippias também vai dizer. Por quê? O Emerson traz, né, já é um outro ensaio, que chama Politics, ele vai dizer assim que a gente deve lembrar que as instituições, tanto as democráticas quanto qualquer outra, elas não são naturais, não são algo dado, né? Não são algo já pré-estabelecido. Então, elas são criações humanas. Então, para isso, elas precisam dessa reformulação. Por quê? O mundo ele muda, o contexto muda, a sociedade muda, as pessoas estão mudando constantemente. E aí ele fala que a gente tem que lembrar que cada uma dessas instituições, mesmo as democráticas, ela foi uma vez ato de um único homem. Então, cada lei, cada costume, cada norma, cada valor, ela foi um expediente de um homem para solucionar determinados casos particulares que se iam apresentando naquele aglomerado, naquela comunidade. Então, a gente tem
que entender que há uma necessidade de mutabilidade dessas leis e das instituições democráticas. Elas não podem ser consideradas imutáveis. Elas são alteráveis e a gente tem capacidade suficiente, e aí a gente lembra um pouco do slide anterior, quando ele diz que todo mundo tem potencialidade dentro de si, que todo mundo tem algo a oferecer ao mundo, algo a oferecer também para a discussão democrática. Então, ele acha que o homem, né, ele tem uma capacidade muito grande de fazer melhor do que os outros, né, quando inventaram determinadas leis ou inventaram determinadas normas. Então, assim como o Ímpias, ele vai conectar essa questão da mutabilidade das leis para a sociedade na qual se vive. Então, temos outros costumes, temos outros valores, não tem por que a gente achar que uma lei que foi criada na década de 70 ainda seja alguma coisa adequada, né, para se seguir ou para se orientar a conduta da sociedade, porque os homens são outros, o contexto é outro, o mundo é outro. E aí ele vai também dizer que a gente determina, né, qual é a melhor forma de governo para determinadas pessoas ou para determinado povo a partir daquilo que a gente acha que é apropriado com os nossos hábitos de vida, com os nossos pensamentos, com os nossos valores e com o desejo que compõe essa coletividade. Então, ele vai dizer assim que cada sociedade, a partir, né, da identidade desse pensamento, a partir daquilo que ela considera que é valoroso para ela, condutas que ela acha que tem que se seguir, posturas que a gente acha que devem ser desempenhadas, né? A gente tem uma ideia de qual seria a melhor forma de governo. Para o Emerson, ele acha, de fato, né, para a época dele, que é a democracia. Ele diz que pode não ser o melhor, porque ele tem essa questão de não afirmar coisas para além do momento, ou verdades que sejam absolutas. Mas ele vai dizer que naquele momento que ele está vivendo, ele enxerga a democracia como o mais adequado, a melhor forma de governo, a mais apropriada. E por que ele vai dizer isso? Porque a gente tem um sentimento, e aí acho que é um pouco, depois a gente vê isso lá com o Horácio, a questão da fé que o homem sente na democracia, né? Que o Dewey vai trabalhar essa questão também mais para frente. Então, ele vai dizer assim que vamos acreditar que a democracia é o melhor para a gente poder viver agora, porque a gente tem uma fé de que a forma de governo democrático responde de uma maneira mais satisfatória aquilo que a gente pensa, aquilo que a gente acredita, que seja liberdade, que seja necessário para que a gente continue, né, tendo a melhor forma de interação entre as pessoas que compartilham do mesmo ambiente, compartilham da mesma nação e do mesmo governo. E aí ele vai fazer uma crítica também, né, no Politics, sobre a questão de algumas posturas que alguns governantes ou alguns políticos têm na democracia. Então, ele vai dizer assim que alguns jovens acreditam que as leis são que produzem a cidade, não o contrário, né? A cidade que produz as leis. Então, ele vai afirmar que muitas pessoas acreditam que apenas modificando as leis, a gente modifica modos de vida, a gente modifica o comércio, a educação, a religião, sem a participação dos demais cidadãos. Então, ele fala assim que não dá para acreditar que uma pequena parcela acredite. Ah, a gente tem que mudar determinada postura na educação, ou a gente tem que mudar determinada postura, né? Ou o modo de vida das pessoas que compõem esse aglomerado, né? Essa sociedade. Então, a gente só muda a lei. Então, ele acha que isso não dá certo. Você precisa ter uma discussão que integre todos para que essa modificação ela seja realizada. Então, o movimento é contrário. Ele diz que muitas pessoas, né, ou muitos governantes acham, muda-se a lei, muda-se o povo, quando, na verdade, a gente precisa que o povo discuta isso para poder ter um acordo para que essa lei seja mudada e efetivamente praticada.
Então, ele vai dizer assim que quem é sábio na política vai entender que a lei, a legislação, é uma corda na areia que vai perecer, né? Que vai se romper com qualquer torção. Então, não é o Estado que deve liderar o caráter do cidadão, mas o Estado deve acompanhar o progresso do cidadão. Então, ele vai dizer nesse ensaio, perdão, que a forma de governo que prevalece ou a forma de governo que é de uma maneira mais apropriada, mais eficaz, ela só é desempenhada na sua forma mais expressiva ou na sua forma mais efetiva quando a gente cultiva na população a necessidade de que essa democracia funcione ou que essa forma de governo ela tenha eficácia. Então, é mais ou menos o que ele vai trazer no segundo slide, que ele vai dizer que a democracia ela é um empreendimento moral. Então, ela tem que ser uma forma de vida compartilhada por todos os indivíduos que compõem essa sociedade. Então, e aí a gente tem um problema que ele vai colocar também em politics. Então, quando a gente assume o nosso lugar, né, junto com o nosso filho, e aí a gente permanece, você se coloca, né, na altura dele, no pensamento dele, e aí você vê as coisas a partir do ângulo dele, quando você se coloca, né, na percepção dessa criança. E aí vocês compreendem, então, determinadas coisas. Então, para ele, assim tem que ser a democracia ou as leis. Ela não pode ser uma coisa que é impositiva. Então, ele fala, não dá para eu impor uma coisa para a criança a partir só do meu ponto de vista. Eu preciso emergir nesse mundo da criança, nesse contexto da criança, no entendimento da criança, e aí sim, com ela, construir uma um modo de vida, ou construir uma percepção, uma norma, uma lei, uma disposição. Então, ele fala que a gente tem que fazer esse movimento. As leis, então, seriam algo que tem que ser construído junto com todos os cidadãos, para que eles possam, então, entender o que é que eles estão seguindo, o que é que eles têm que obedecer. Então, ele fala que uma democracia que faz as suas leis de uma forma que não contemple a discussão de todos os cidadãos e tenta impor essa lei para essas pessoas, que ela não tem sentido, ela não tem eficácia, porque precisa ser um movimento contrário. A gente precisa partir dessa discussão para as pessoas entenderem o porquê dessa lei, o porquê dessa disposição, para as pessoas entenderem o porquê que temos que agir de determinada forma e não de outra. Então, ele vai dizer que o melhor meio para a gente poder fazer com que o empreendimento democrático seja efetivo, ele seja eficaz, é na formação do caráter. Então, o governo, qualquer abuso de governo, ele é solucionado quando a gente forma um caráter, né? Ou quando a gente faz com que o indivíduo ele cresça, ele se desenvolva em todas as suas potencialidades. Então, a criação desse caráter, a criação dessa vontade de fazer o bem, nessa vontade de agir para o bem coletivo, para o Emerson, isso precisa ser desenvolvido. E aí a educação, como a gente vai ver daqui a pouco, ela tem um papel essencial. Então, ele vai dizer que quando a gente tem esse desenvolvimento desse caráter, esse caráter a gente pode chamar de um ethos democrático, que aqui eu já vou falar sobre isso, seriam as disponibilidades, as capacidades humanas, a vontade, né, do homem em pertencer a uma democracia, ou fazer com que a democracia seja a sua forma de vida, viver a democracia de uma maneira mais geral. Então, essa seria, para o Emerson, a força moral, né, o caráter que uniria todos os homens quando a gente se sente pertencente a uma determinada sociedade, a uma determinada nação, e quando a gente cria, né, por intermédio desse caráter, um respeito ao próximo. O Emerson vai usar muito a questão do amor mesmo, do amor ao próximo, do homem como se fosse algo que tem que consegue trabalhar em conjunto, né? Um homem consegue respeitar um homem desde que ele seja ensinado esse respeito, desde que o caráter, né, que é criado,
tenha como princípio esse respeito ao próximo. Então, ele vai dizer assim que a gente sempre tem um governo de força, né? Um governo com restrições artificiais, que ele vai colocar bem, né, nesse ensaio. Um governo com repressão quando a gente tem um aglomerado no qual os homens são egoístas, que pensam apenas no seu próprio benefício, que pensam em tirar vantagem sobre as outras pessoas. Então, para o Emerson, quando a gente tem essa formação de caráter, quando a gente tem esse desenvolvimento das potencialidades humanas, a gente tem esse desenvolvimento desse ethos democrático, no qual o sujeito ele passa a ver o outro com respeito, que ele passa a ansiar, né, todo dia pelo bem do coletivo, a gente não tem mais a necessidade do Estado para poder governar ou dos nossos representantes lá em Brasília para poder gerir a nação. Para o Emerson, a gente criaria, então, uma espécie de autogoverno. Então, a gente tem capacidade suficiente, o homem tem capacidade suficiente para se governar quando a gente tem esse caráter e essas potencialidades muito bem desenvolvidas. A gente não teria a necessidade de uma imposição sob a forma de lei e também não haveria necessidade de punição. Então, seria mais ou menos assim, a gente age de uma maneira pensando sempre no bem coletivo, não porque a gente tem medo de ser punido. Então, para o Emerson, essa questão ela seria dissolvida, né, essa questão da punição, quando a gente criasse nos homens esse caráter, né, para o bem comum, para o respeito ao próximo, o pertencimento a determinada comunidade, a determinado grupo. Então, ele vai dizer, né, mais para o fim do ensaio, então, a gente fala assim, ah, Emerson, então, essa é a melhor forma de governo, a gente tem que desenvolver o caráter e a democracia, e é isso que a gente vai fazer, e aí seremos felizes para todos sempre, né? Ele vai dizer que não é mais ou menos assim, porque ele não tem essa chave, né, para esse sucesso tanto público como privado, porque ao mesmo tempo que você tem esse desenvolvimento individual, ele vai refletir, né, no campo do coletivo. Então, o indivíduo, né, quando ele desenvolve esse caráter, ele tem para ele um desenvolvimento particular que contribui para a questão do desenvolvimento coletivo. Então, ele vai dizer que cada discurso é uma resposta aproximada. Então, talvez a democracia não seja a melhor resposta que a gente pode ter, mas que para ele, naquele momento, sim, seria essa a melhor forma de governo e esse o melhor meio da gente alcançar uma sociedade mais igualitária, uma sociedade mais plena. Então, ele vai, né, nesse último trecho, ele vai dizer assim que a gente, as pessoas são tão boas quanto parecem, né? A gente tem uma forma de ver as pessoas de uma maneira negativa, né? Mas ele diz assim, que todo mundo possui algo de bom, algo que ele pode desempenhar da melhor forma. Todo mundo possui essas potencialidades, elas são superiores. A gente tem, né, isso o Emerson dizendo, um desejo de melhorar e ele é universal, ele está em todo mundo. Então, ele fala assim que é nesse sentido que a gente tem que entender que a gente é melhor do que a gente pensa. E muito melhor do que geralmente as pessoas dizem que a gente é. Então, ele tem essa fé no ser humano, ele tem essa fé no homem, de que o homem, ele é bom, ele é por essência, ele é bom, ele busca o bem do coletivo, ele busca melhorar constantemente. Então, isso está muito nítido no Emerson. E aí, então, a gente tem, né, para fechar, quais seriam, então, as funções, os objetivos da educação nessa proposta emersoniana, né? Nessas propostas do Emerson. Então, para o Emerson, a educação ela não é, né, a única solução para a gente poder mudar ou reformar a sociedade na qual a gente vive. Então, ele tem essa ciência, ele tem essa consciência de que não dá para jogar tudo também nas costas da escola, que a gente tem outros ambientes formativos que também têm que ser reformulados, repensados, ressignificados.
Mas ele vai dizer que a sociedade, assim, a educação, ela faz uma diferença muito grande entre os homens. Ela tem, assim, um poder de reformulação, um poder de criação, um poder de formação muito grande. Então, ele acha que a educação, ela tem que convidar o ser humano, né, a desenvolver as suas potencialidades. Ela tem que incidir no desenvolvimento dessas potencialidades. Ela tem que fornecer experiências para as crianças e para as pessoas que façam com que os homens, os indivíduos, eles desenvolvam as suas potencialidades na sua expressão mais elaborada, né, na sua forma mais elaborada. E aí, ele vai colocar que as escolas, elas devem, então, como eu já disse, desenvolver essas potencialidades, e ela deve ser tão ampla, né, no oferecimento dessas experiências quanto o próprio homem. Então, não dá para a gente selecionar quais elementos nós vamos desenvolver ou promover e excluir os outros. Ele fala que a gente tem que ter uma visão muito ampla a respeito do desenvolvimento dessas potencialidades. Então, se a gente tem uma criança que é hábil, a gente tem que fazer com que o ensino mostre isso, né? Apareça essa habilidade da criança. E aí ele vai colocar, se a criança é capaz de dividir os homens pela espada ardente do pensamento, a educação, então, deve embainhar e afiar essa espada. Então, se ele é alguém que une a sociedade por suas afinidades, porque ele é reconciliador, a educação tem que desenvolver isso. Então, não dá para a gente dizer que tal capacidade ou tal potencialidade é melhor desenvolver do que outras. A gente tem que desenvolver o homem na sua forma mais complexa, na sua forma mais ampla. Então, ele vai dizer assim que esse desenvolvimento é por intermédio da imaginação, é por intermédio da arte, que é, para ele, né, é a maior expressão da potencialidade humana, né? Esse processo de criação artístico, para ele, é colocado como central no pensamento dele. E é por intermédio desse desenvolvimento que a gente consegue formar esse novo indivíduo que ele tanto advoga, né? Esse caráter que ele tanto advoga como sendo essencial para que a gente tenha uma democracia mais efetiva, uma democracia de fato, né? Como delineada por ele. Para finalizar agora, falando um pouco, né, que eu considero a filosofia do Emerson, nas leituras que a gente vem fazendo, e ele mesmo fala, que ele fala que toda correção ou toda revolução dos espíritos, né, toda revolução necessária para essa mudança de postura, essa mudança de disposição, ela é colocada numa palavra, e essa palavra que ele diz é a esperança. Então, ele tem a esperança numa educação poética, numa educação criadora, numa educação transformadora, porque ele acha que a sociedade ele vai ser reformada pela via educacional mesmo. Então, ele fala uma crítica que eu achei muito bacana, essa do final, que ele vai dizer assim, sim, é ameaçador, uma presunção de crime que essa palavra educação tem um som tão frio, tão sem esperança. Um tratado sobre educação, uma convenção para educação, uma palestra, um sistema, nos afeta com uma ligeira paralisia e um certo bocejo das mandíbulas. Por quê? Ele vai dizer porque sempre encosta na superfície e nunca abre o interior da gente. E aí ele vai dizer assim, que não vai, essa abertura da gente, né, para poder se modificar, para poder repensar, para poder sentir o poder da educação, ela não vai se dar pela ciência, apesar dele considerar isso importante, mas pela poesia, pela arte, pela escultura, pela pintura, pela criação artística, perdão. Por fim, né? Ele vai dizer que ele tem esperança nas possibilidades que o mundo apresenta. Então, qualquer coisa que a gente faça, qualquer coisa que a gente tome partido, qualquer coisa que a gente consiga, né, transformar, a gente tem uma outra possibilidade que se apresenta no outro dia, no outro minuto, no outro momento. Então, o mundo ele é repleto dessas possibilidades. E o homem ele tem que aproveitar, né, o desenvolvimento
dessas potencialidades e, então, como se diz, aproveitar todas essas oportunidades que o mundo apresenta e aproveitar no sentido de melhorar a sua própria vida, melhorar a vida daqueles que estão junto com ele. Ele tem esperança nas potencialidades de criação do homem, então ele fala assim: não podemos deixar as pessoas serem elas mesmas e aproveitar a vida à sua maneira? Ou devemos, então, sacrificar a genialidade do aluno, as possibilidades desconhecidas da sua natureza, para que a gente obtenha, então, uma uniformidade pura e segura? Então, aqui é uma crítica também que ele fala. A gente tem que fazer com que os alunos desenvolvam essas potencialidades, desenvolvam as suas individualidades, as suas preferências. Então, a gente não tem que ficar fazendo com que todo mundo seja igual, seja uniforme, seja homogêneo, né? Que todo mundo se encaixe naquele padrão que a gente tem de aluno. A gente tem que deixar que o melhor floresça, né? O melhor da sua potencialidade enquanto indivíduo floresça nesse aluno. E também não é deixar o aluno por ele mesmo, sim. Colocar experiências que desafiem o aluno, né? A pensar, a investigar, a criar, a solucionar os problemas que ele enfrenta nesse mundo de possibilidades. E por fim, né, acho que foi nítido na fala, ele tem uma esperança muito grande na democracia enquanto forma de governo, né? Ele vai dizer assim que ele pode falar no número plural, né, que ele conhece vários homens com os quais ele conversa, que esses homens não acham impossível que um dia a gente chegue num estado de organização, né, numa forma de governo em que os seres humanos eles possam exercitar um para com os outros sentimentos mais grandiosos e mais simples. Então, ele tem essa fé na democracia, essa fé de que um dia a gente atinja esse desenvolvimento do caráter e aí a gente cria esse respeito ao próximo, essa busca de melhoramento enquanto indivíduo, essa busca de sempre alcançar o bem coletivo. Então, essa é, para mim, a palavra que caracteriza toda a filosofia do Emerson, né? Esperança. E aí eu encerro a minha apresentação. Termino dessa forma. Estou aberta a questionamentos. Muito bom, Tati. Muito bom. Obrigada. Obrigada. Foi uma fala muito linda e muito atual também. Né? Dentro do contexto em que a gente vive, acho que todos nós começamos a fazer as relações quando você fala das questões da política, né? Até mesmo dos dogmas e sobretudo da questão da esperança também. Nós temos aqui algumas perguntas, eu tenho uma também, mas eu vou deixa eu considerar essas aqui. Então, a Maristela falou da questão dos currículos prescritivos, né? Nessa última parte que você falou, eu acho que dá para a gente fazer essa relação também, né? Dos currículos prescritivos, em que do mesmo conteúdo para todo mundo, né? O próprio exemplo da escola, da criação que você deu também. Uhum. E aí também eu tenho duas perguntas que eu acho que eu recebi, eu não sei se foi reservadamente ou se foi no público, porque são as pessoas têm o mesmo nome, mas enfim. Uma é a relação do Paulo Freire, se ele estudou Emerson ou se tem alguma articulação, alguma relação que vocês tenham ciência disso, até mesmo com Anísio Teixeira, enfim, não sei se o professor Marcos quer comentar algo, né? E a outra é uma, acho que agora você consegue ter acesso aqui, Tati, também, porque para mim tá correndo ali, tá correndo bate-papo, né? Professora Tatiane, é correto pensar e relacionar Emerson com Rousseau? Né? Também acho que é interessante de você desenvolver, talvez, a questão uhum. do... Né? Tá, eu vou começar com a do Freire, que ainda não tenho essa informação. Acho que a gente conduziu no semestre passado um estudo sobre como
Paulo Freire é visto no exterior. Não sei se alguém, né, algum teórico mais contemporâneo, né, fez essa relação, mas assim, do próprio Paulo Freire, se remetendo a Emerson, ou eu não sei, eu não, realmente eu ainda não cheguei nessa relação ou em conseguir estabelecer esse vínculo, eu não tenho informação sobre isso. Mas assim, talvez se a gente conseguir fazer com que a outra pesquisa ande, né, talvez lá no exterior alguém já tenha feito essas aproximações, seria interessante averiguar. Porque dá para você sentir muito do que o Freire vai falar, né, posteriormente, já pelo menos de maneira latente, em algumas proposições do Emerson. Né? Não sei se o professor quer falar alguma coisa. Não, pode seguir, depois eu comento. Tá. Agora, do Rousseau, me parece, a primeira impressão que eu tenho, né, quando eu leio o Emerson, me parece que ele acredita que essa bondade ela já seja algo natural no homem, como se o homem já nascesse bom, o que o corrompe, né, seria a sociedade, o capitalismo, ou a forma como as coisas estão organizadas. Que nem ele vai fazer uma crítica muito grande à questão da taxação ou da significação do meu trabalho, por exemplo. Vem outra pessoa e faz uma taxação do meu trabalho ou me impõe determinada tarefa que, de certa forma, faz com que eu comece a me alienar daquilo que naturalmente eu tenho. Então, é como se esse trabalho, essa forma de mercado alienasse esse homem e fizesse com que ele perdesse essa bondade ou essa bondade natural com a qual ele nasceria, né? Para buscar o seu próprio desenvolvimento, para buscar um desenvolvimento coletivo maior, né? Para buscar o bem maior para todo mundo. Então, eu acho que realmente a gente vê muito do Rousseau, né, em Emerson. Acho que eles se aproximam nessa questão da bondade natural do homem. O Emerson acredita que nascemos bons. Ok. Tati, eu acho, pode falar? Quer falar? Eu queria... Pode falar. Sobre, primeiro, as coincidências, né, que a Tatiane aponta, como ela aponta no Emerson, essa ideia de democracia, a ênfase do Emerson no caráter, né, que foi um tema que eu finalizei ontem, a análise do texto do Dewey, democracia como modo de vida, né, que não que independa, né, mas que deve se sobrepor ao Estado, né, às instituições, sendo uma construção da coletividade, não o contrário, né, o Estado se impondo, as leis se impondo, as normas se impondo, de maneira arbitrária, né? Uma ideia de que deveria haver uma correlação entre o que nós somos e quem são os que nos representam, né? Os que fazem as leis sobre nós. Então, o Dewey tem um longo desenvolvimento sobre isso, né? Sobre como se organiza a sociedade a partir da vontade, das aspirações, dos desejos individuais, é um discurso muito rico. E no que diz respeito à educação, acho que aí há uma coincidência também com Dewey e com Rousseau, né? Nós temos no grupo uma colega, que é a Roberta, que fez uma excelente tese de doutorado sobre as relações entre Dewey e Rousseau, usando sempre a retórica como um instrumento, né, de equiparação e também, óbvio, de encontrar diferenças. Eu acho que o que nós temos visto nos vários trabalhos que fazemos é que há vários autores, né, ao longo da história, que se você usa esse ferramental metodológico que a gente utiliza, se você utiliza esse ferramental para fazer com que eles conversem entre si, você obtém resultados fantásticos, né? A nossa expectativa é que venhamos a fazer isso com Paulo Freire também. E em todos eles, de certo modo, há essa discussão entre o inato e o adquirido, né? Como está em Rousseau. O homem é bom por natureza, ou seja, não há como você supor a maldade, o mal, né, como algo próprio do homem. É preferível supor o bem. Né? É uma escolha moral, na verdade, que você faz por supor que o homem é bom por natureza. Né?
Agora, a sociedade o corrompe, diz Rousseau, mas a sociedade é uma construção humana, né? O Estado, as leis, as instituições todas, bom, se são construções humanas, elas podem ser modificadas, né? Então, se o Estado hoje corrompe, se a sociedade hoje corrompe, e se a sociedade é uma construção humana, poderá amanhã não corromper. Né? Então, essa concepção do Emerson, que eu acho que repercute diretamente no Dewey, quando ele trata da democracia como um modo de vida e como uma opção moral. Né? Nós não temos nenhuma base racional para dizer a democracia é o melhor. É porque nós acreditamos que é o melhor, né? Para o ser humano, para nós todos, para a vida em sociedade. Né? Então, acho que há relações muito estreitas entre eles todos quando você usa determinados, como a Tati disse no início, marcos discursivos. Né? São os marcos discursivos que nos permitem aproximar e, em muitos casos, distanciar os autores também. Né? Claro que cada um, em seu contexto, está dizendo coisas próprias do seu contexto, da sua época, se expressando no seu vocabulário, discutindo os problemas do seu tempo. Né? Mas a ideia é que a gente consiga agrupá-los, de certo modo, num discurso comum, que é a tradição retórica, né? A tradição da sofística, que se inicia lá e que tem um longo percurso aí pelo tempo. Né? Só isso. Eu acho que acredito também que essas falas elas se mostram comuns porque estamos enfrentando problemas comuns, mesmo situados em contextos diferentes, né? Essa discussão de o homem seria bom, a sociedade tem que ser reformada, o Emerson estava enfrentando no contexto dele, o Rousseau enfrentou também, e a gente vem enfrentando isso atualmente. Então, é necessário essas falas para que a gente se inspire em buscar soluções, né? Não para encaixar a proposta do autor naquilo que a gente está vivendo. Eu acho que isso o Emerson, ele fala muito disso. A gente não pode, de certa forma, usar o conhecimento para poder enquadrar a nossa realidade. Isso tem que servir para inspirar, né? A gente está com o mesmo problema, eles enfrentaram o mesmo problema, eles propõem essas soluções. O que, que a gente pode, então, criar aqui, né? O que, que a gente pode pensar a respeito da nossa realidade, a respeito da nossa prática? Eu acho que a similaridade também se mostra devido a alguns problemas que aparecem, continuam aparecendo no decorrer dos séculos. A gente está enfrentando alguns outros problemas, com as suas particularidades, com as suas singularidades, esse tipo de coisa. Eu queria só lembrar um trecho do texto que eu analisei ontem, quando o Dewey diz assim, que não é... Deixa eu lembrar, deixa eu até achar ele aqui. Quando ele fala que o problema do Platão são os afetos, né? Ele diz que, no fundo, não é uma questão de método, nem de objetivos, mas de afetos. Eu acho que o que nos move, na verdade, são afetos. Né? E eu acho que quem lida com arte, quem trabalha com arte, sabe muito bem disso. Então, embora objetivos, métodos, etc., variem, há uma questão afetiva, que é uma questão moral, né? De desejar algo de melhor para a sociedade, para a educação. E é isso que nos move, essa nossa disposição afetiva que se inspira nesses autores para a gente poder fazer alguma coisa. Né? Não é estudar o autor, é importante isso, estudar o autor no seu tempo, no seu contexto, na sua época, sua obra enquadrada lá naquela circunstância. Né? Mas os autores da filosofia da educação, eles deveriam nos mover, né? Nos mobilizar, né? Nos alimentar, para que a gente possa tentar mudar alguma coisa na nossa tão, tão triste realidade. Isso é muito bonito, né? Se me permite, assim, essa ideia da mudança e da esperança, da esperança numa educação poética, que tem a ver com a questão que a gente trabalha do processo criativo. Uhum. Isso incide diretamente sobre as nossas práxis, né? Sejam elas a nossa conduta, as nossas ações. E que eu fiquei pensando algumas questões, assim, que o texto do Emerson ontem já tinha, do Dewey sobre o Emerson, e hoje mais atentamente olhando para as questões do Emerson, dos sofistas, a gente consegue, assim,
dá uma ideia de que a percepção vem na frente, né? A ideia dos afetos, né? Talvez. A ideia da criatura viva, da obra de arte, do sentimento estético que o Dewey traz no Arte como Experiência, a gente consegue vislumbrar pontos, assim, fissuras muito tangíveis mesmo, né? Dentro do texto do Emerson. Daí essas relações, que eu acho que são mais do que justas. E agora você falando na questão da democracia, da construção da democracia, que incide nessa ideia do movimento político, que também é da resolução dos problemas, né? E também numa questão ética, de construção dos valores, eu acho que é muito próxima desse, muito própria dessa discussão, e também eu acho que isso acaba derivando sobre uma questão da própria experiência, né, da criação, da inferência sobre a criatividade, enfim, não sei se essa é a palavra correta, mas a ideia do intelectual, do prático, do estético, porque eu lembro muito disso quando o Horácio esteve aqui, é, que ele nos deu um caminho, assim, nos apontou alguns caminhos dentro da arte como experiência, que mesmo a gente estudando e estando no campo da arte, também não tínhamos nos dado conta dessa atitude filosófica prática desses autores, né? Porque uma coisa, isso que você falou, que eu achei muito bonito agora, professor Marcos, é assim: a gente estuda o autor, mas o que a gente faz com esse autor para a nossa pesquisa e para o nosso problema de pesquisa, né? Então, esse é um ponto muito chave para a gente resolver uma pesquisa em arte que usa Dewey como uma base teórica, né? Dentro da pesquisa em arte e com todas as ferramentas do processo criativo que se tem. Então, essa forma de caminho, de estudo, de investigação, mas que derive para uma questão mais prática, mais da ação, e que ao resolver aquele problema, enfim, ao criar, se criam outros problemas, se criam outros embates, se derivam para outros espaços, né? E isso que eu acho que consiste de fato no movimento investigativo, de fazer uma pesquisa, né? Porque senão a gente vai estar ilustrando, né? E a gente vai estar meramente consumindo. Então, a forma como se apropria, mas, de fato, essa apropriação, ela é uma reconstrução consciente, né? De uma experiência. Então, tem a ver com esse movimento. E, assim, eu também eu acho que hoje, depois da fala da Tati, fica evidente que a maior parte de nós não desconhece o texto do Emerson, né? A não ser quem estudou filosofia de fato, ou quem estuda filosofia da educação, que está mais centrado em arte, mesmo na disciplina de filosofia da educação, todo mundo leu Rousseau, eu acredito que sim, né? Dewey, ó, assim, né? A gente pode contar que é muito pouco, né? Nos currículos, como eu falei ontem. E Emerson, eu acredito que seja muito pouco também. Eu lembro de ter lido Emerson no mestrado em educação, que eu fiz mestrado em educação numa linha de educação e arte. Mas muito pouco também, muito mais numa ideia de conhecer e de conhecer superficialmente do que adensar os estudos, né? E quando nós começamos a conversar sobre a vinda de vocês e esse espaço aqui, e o professor disse que estava fazendo essas aproximações por causa dos sofistas, e vejam como é a pesquisa, né? Como é esse adensamento, né? E eu acho que isso também é importante para a gente se dar conta também que não é o resultado final, é o processo. E esse processo é o movimento de ensino e aprendizagem enquanto processo, não é aquilo que eu faço no final que vai contar, né? Que tem a ver com isso, com essa escola e com esse movimento de criação que a Tati brilhantemente hoje nos trouxe no Emerson. Eu estou muito feliz, eu estou quase dizendo para a Tatiane assim, vamos fazer uma escola, vamos fazer uma escola do Dewey, vamos fazer alguma coisa, porque a gente tem que fazer do jeito que dá. Eu tenho essa vontade todo dia, me falta capital. Todo dia eu penso, sabe? Quanto mais eu leio, mais eu tenho vontade de fazer
uma outra escola, né? Uma outra formação docente também, a minha vontade é essa. Porque é um lugar que eu queria que meu filho fosse educado, que todo mundo fosse educado. Porque você sintetizou muito bem, o Emerson, a aposta do Emerson é no processo, é nesse processo de criação, no processo criativo. Então, não é no produto, né, quando ele vem à existência. É a mesma coisa quando eu penso na educação infantil, a educação como um todo, até a pesquisa, né, onde a gente enriquece é no processo de investigação, no processo de reflexão. E nesse discurso, né, no The American Scholar, ele fala, leia Shakespeare, se inspire em Shakespeare, mas não reproduza Shakespeare. Faça você mesmo o seu texto, coloque toda a sua individualidade, toda a sua experiência, faça algo para você deixar, né, para o mundo. E eu venho pensando muito nisso, todo dia eu falo que é uma filosofia de vida também, né? E eu fico pensando o que tem de mim quando eu faço determinada ação, quando eu escrevo determinado texto. Então, é um movimento que eu venho tentando construir, eu quero me colocar no texto, eu quero fazer diferente, eu quero fazer com que a minha individualidade, né, transpareça ou se transponha para esse texto, para essa pesquisa, até para essa atividade que eu estou pensando para as minhas crianças. Agora, de maneira remota, sinceramente, é como se tivesse uma faca no meu peito, porque eu não acompanho o processo, eu só acompanho o produto. Então, a gente perde muito da educação nesse momento, porque a forma que a gente tem de enriquecer, de desenvolver as crianças é no processo, né? E não só avaliando o produto. Mas vamos seguir, né? Isso vai passar e vamos fundar a nossa escola do I. Emerson, que vai ser um sucesso. Que bom, Tati, que bom. Fala, Horácio, fala, querido. Tá. Eu vou falar uma expressão bem argentina e vou tentar construir uma metáfora. Na Argentina, é comum falar que a expressão que é a Deus rogando com o mazo dando. Isso significa algo assim como a Deus implorando com o baralho dando. Repartindo as cartas, não? Eu acho que Emerson, podemos construir uma metáfora pensando essa ideia. A Emerson implorando, conduz dando, conduz repartindo cartas. Eu acho que os dois autores dão muita inspiração e muitos elementos para repensar a prática, repensar a democracia, repensar nossa própria vida pública, onde o arte é um fator central. Espero que a expressão essa seja um pouco compreendida. Que bom, né? Que bom. Professor Marcos, quer comentar? Não, só quero dizer que eu estou muito feliz. Só isso. Eu não estou cabendo em mim aqui com a minha alegria, gente. Olha, eu estou sinceramente muito... Tati, você me deixou muito, muito, muito feliz. Sabe? É como... Gente, ganhei a quarentena, tô falando olha, feliz em plena sério, pandemia. Sério. Assim, é porque é uma partilha, né? Compartilhar um conhecimento extenso. A gente sabe o que é fazer uma tese, né? E a gente espera e tem esperança que as coisas não sejam aplicadas, né? Ou consumidas rasamente enquanto políticas públicas, né? Então, esse movimento de aprendizagem que o professor faz e que ele é contínuo, vamos dizer assim, estou pensando eu lá na formação dos professores, né? Em arte especificamente, ele é poroso,
né? É como você falou na tua fala, assim, não é deixar o aluno sozinho para criar, não, é gerar os desafios. No grupo de estudos, a gente tem estudado um artista que se chama Joseph Albers. O Albers, ele foi um professor, um artista professor da Bauhaus, e depois, quando ele foi para os Estados Unidos, depois da guerra, durante a guerra, ele foi para os Estados Unidos e ele trabalhou numa escola chamada Black Mountain College. E essa escola tinha muito da Progressive School do Dewey. Eles conheceram Dewey, o Dewey esteve na escola, né? Tem relatos, o primeiro lecture do Albers se chamava Arte como Experiência, né? E ele dizia umas coisas assim que... Ele tem um livro sobre interação da cor, né? Mas ele tem um trabalho bastante... O trabalho conhecido dele é sobre a interação da cor e o trabalho artístico dele. Mas ele tem um trabalho muito, muito forte como docente, né? Que, enfim, esse não é tão conhecido, os lectures, né? Mas ele diz umas coisas assim que é muito Dewey. E ele também fez isso na prática, sabe? Ele dizia assim, olha, eu posso dar as respostas para os meus alunos, mas eu prefiro dizer para os meus alunos que é melhor eles encontrarem as respostas sozinhos, né? Porque aí é que está o desafio, aí é que está a surpresa, aí é que está o processo criativo, a criação da metáfora, né? Que fatalmente vai levar a outro desafio, a outra metáfora e a outro caminho, e que tem muito a ver com o processo criativo. Do próprio artista, né? Então eu fico assim, eu só tenho a agradecer a vocês por essa manhã linda e por todas essas relações, porque realmente foram muito inspirador e nos instiga também a seguir na leitura do Emerson, a conhecer mais o Emerson, mas também nos dá uma, a mim me parece, e eu não sei dos meus orientandos que estão aqui, mas eu acredito que sim. Também é muito inspirador, instigante e me faz pensar que eu devo continuar estudando Dewey e devo continuar lendo e devo, sabe? Eu acho que é porque, e aí você traz a ideia, a imagem das crianças no ateliê, de não a atividade em si, mas o desafio de romper com essa coisa do início, meio e fim, mas do professor também aprender junto, praticar aquilo que sabe. Então, assim, tem várias questões aqui que eu acho que são importantes e são, assim, motivadoras, instigantes e que fazem a gente se pensar como professor, né? E como sujeito no momento atual. Ele fala uma coisa que todo dia eu me lembro e dou risada, porque eu acho que ele tem um sarcasmo muito bacana e eu gosto disso. E ele diz assim, que a gente, quando propõe uma atividade, né, para a criança, propõe um problema, envolve a criança nesse problema, que deixe ela resolver a maneira dela, né, buscar suas soluções, acessar, né, a sua experiência, testar os objetos que estão disponibilizados para ela. Então, não tenta fazer dela, né, como se diz, um outro você, ou fazer com que ela haja como você para resolver esse problema. Ele diz, de você já basta você mesmo, a gente não precisa de outro você. Deixe ela, né, florir, deixe ela criar, né, desenvolver as suas potencialidades, porque aí ele tem esse misticismo, essa causa natural, né, porque ele foi... pastor, ele fala, Deus não coloca ninguém igual a ninguém, né? Ele vai dizer, então deixe que a criança mostre, né, as suas potencialidades, ou deixe com que ela se forme. E um de você a gente já está com o suficiente. Eu acho isso maravilhoso. Queridos, que bom, que bom, que bom, que bom, que bom. Alguém mais tem alguma pergunta? Está todo mundo agradecendo aqui e falando que se sente motivado. As questões poéticas ficam bem evidentes para quem é do campo da arte, a questão poética, né? E quando você traz a educação, a esperança em uma educação poética é quase como o ar, né? Queridos, obrigada, eu agradeço. Então, amanhã nós temos a continuidade com o professor Horácio, isso, não?
Nos encontramos nessa mesma sala, nesse mesmo encontro virtual. O link é o mesmo da manhã, né? E amanhã a gente pode também continuar discutindo e conversando. Tati, depois eu vou enviar para você o bate-papo, para você ficar registrado ali, porque às vezes passa coisas que a gente não vê, né, quando a gente está conversando, ou alguma pergunta que tenha ficado, que também aí amanhã a gente pode retomar. Uhum. Okay? Eu queria ler mesmo para ver a apreciação das pessoas, eu acho isso importante para o nosso trabalho. Isso, que eu bom. Queria agradecer também, queria agradecer a disponibilidade de vocês, o diálogo, a escuta, e espero, assim, tem o meu e-mail, posso passar, que a gente estabeleça novas conversas, novas trocas, porque a investigação continua, né? O começo de um caminhar que pode trazer outras visões, outras perspectivas. Mas eu agradeço imensamente o espaço, a parceria do professor Marcos, como sempre, e do Horácio, né, que amanhã vem para complementar. Obrigada a todos também pela presença, pela companhia, pelo diálogo. Muito obrigado. Nos vemos amanhã, então. Muito obrigado também. Agradeço a todos. Obrigada, queridos. Então, até amanhã. Fiquem bem, se cuidem, segurança, né? Amanhã teremos outra manhã linda. Obrigada, queridos. Tchau, foi um tchau. Prazer, tá bom? Beijo, beijo. Vocês podem ir saindo que a gente fecha a sala. Tá bom, beijo. Virtualmente. Até. Beijo na Sofia. Pra você também. Beijo, obrigada. Imagina, eu que agradeço.